Capitalismo é só um regime econômico? Não. Ele é político, social e existencial. A ideia de meritocracia é a utopia do capitalismo? Total. O individualismo do capitalismo deixa as pessoas mais egoístas? Com certeza. E quem se beneficia com o capitalismo? Os ricos. Estamos iniciando mais uma edição do Linhas Cruzadas, hoje para falar sobre capitalismo e os seus efeitos colaterais. Oi, Pondé! Oi, Thaís. Pondé. A Heritage Foundation, que é aquele think tank americano conservador, disse no seu relatório de 2021 que mais ou menos 90% dos países do mundo operam sob sistema capitalista. Então, isso quer dizer, comprove, que o capitalismo tem uma vocação global, certo? E por que, de onde vem essa vocação global do capitalismo? Olha, como o próprio Marx e Engels, já que a gente está fazendo um programa sobre o capitalismo, vamos começar falando deles. Nada de Adam Smith, vamos Não. começar. O Marx e o Engels, eles já falam no Manifesto Comunista, de que a vocação do capitalismo era se expandir internacionalmente. Porque o capitalismo, ele precisa crescer. Ele precisa ampliar o mercado para poder vender produtos. Ele precisa ampliar também o espaço de recursos que ele pode explorar, da onde ele pode tirar grosso modo matéria-prima, né? E de lá para cá, o capitalismo também precisa expandir o universo de consumidores. O capitalismo hoje vende não só objetos, ele vende estilos de vida, concepção de mundo, afetos. Né? Então a vocação dele global ah, e natal da globalização que a gente fala hoje está inscrita na estrutura de produção dele. Ele não pode ficar produzido só para vila. Ele já nasceu com a revolução industrial, né? O casamento. Ele não pode produzir só para aquela cidadezinha. Além do mais, o capitalismo, nessa sua movimentação de atrair gente para trabalhar, ele cria também um, um processo de migração gigantesca, né? das pessoas saindo do campo, indo para a cidade, onde você tem, no começo, as indústrias incipientes e tal. Então, o capitalismo tem uma vocação à mobilidade, né? uma vocação a. um horror ao repouso. Né? Ele tem uma vocação a, ao imperativo do crescimento contínuo é tipo o conceito de PIB como modelo do universo. Então o capitalismo não pode parar é mais ou menos como quem está sujeito ao capitalismo também não consegue parar. Exatamente isso quer dizer ah, você sente e hoje acho que à medida que o capitalismo está avançando né, e vai incluindo novas gerações, inclusive na sua forma de produção, numa espécie assim de mecanismo industrial cognitivo, porque depende muito de conhecimento, especialização, as pessoas sentem isso na pele. Elas sentem que se, sei lá, 100 anos atrás, ou 60 anos atrás, sei lá, uma pessoa poderia fazer um, uma espécie de projeto de vida, né? em que ela trabalharia a vida inteira naquele lugar e ela teria uma vida estável e se dedicaria à empresa sabe que aparece em alguns filmes dos anos 50 nos Estados Unidos ah, o capitalismo de lá para cá ele como diz o Bauman, se liquidificou né então ah, você não pode parar porque a própria função que você exerce se transforma nos seus procedimentos e aí, de repente, ela deixa de existir e passa a ser outro tipo de função. Então, você tem que estar o tempo inteiro, isso é uma coisa que afeta muitos jovens hoje. Os mais velhos afetam porque eles vão para o saco, perdem o espaço de trabalho. Os jovens são afetados de outra forma. Os jovens, eles têm que ficar que nem, sabe aqueles macaquinhos que ficavam em cima de uma roda no circo? Uhum. É, pedalando e andando de um lado para o outro, porque senão cai. Então, é isso aí. Tem muita gente, por exemplo, que diz que o grande, a grande vantagem do capitalismo é essa capacidade que ele tem de digerir crises. Que o capitalismo seria, estaria na natureza do capitalismo, ele abrigar uma sucessão de crises. Mas, ao mesmo tempo, ele tem essa vocação, essa qualidade de saber digerir essas crises e passar por cima delas. Por isso, então ele teria uma longa vida e um horizonte aí quase infinito. Veja, o capitalismo tem 200 anos. Ninguém pode afirmar que ele tem, por definição, a capacidade de digerir todas as crises. Entende? Isso é uma projeção. É claro que ele já passou por crises. E ele passou por crises, a recente Mini crise que aconteceu com o Credit Suisse, aquele medo do banco alemão ir para o saco, sabe? Essa história toda. 2008. É, então, o, o, a, o Estado tem que dar dinheiro. Aliás, o, o Marx dizia que o pior estágio do capitalismo seria quando ele virasse financista, que é justamente esse capitalismo especulativo e tal. Não há dúvida que o capitalismo tem uma plasticidade a gente inclusive como ele vai para e passo com formas cada vez mais avançadas de tecnologia de repente ele ele já ele já criou produtos de consumo e materiais invisíveis de certa forma ele vem de significado né ele de repente pode cons conseguir produzir formas invisíveis de recursos ou imateriais porque com certeza Nenhum outro regime jamais teve a seu serviço uma tecnologia tão poderosa, que é parte dele, inclusive, porque é alimentada por ele. Agora, a simples ideia de que a gente pode fazer uma previsão de que o capitalismo vai sobreviver a todas as crises, porque ele é assim, assado, com um regime que tem 200 anos, eu tenho certeza que um, um Patrício Romano, que tinha terras e muitos escravos e viajava pelo Império inteiro... Ele tinha a impressão que aquele sistema romano não quer acabar também. No filme Que Horas Ela Volta, o vestibular é o pretexto para se falar em meritocracia. Vamos ver essa cena. É. Veja bem, né? essa, essa linguagem é bem típica de São Paulo. Fez né? 108 pontos, primeira fase, aquela história da nota de corte né? que tem da primeira fase para a segunda fase da Fulvestre. Né? É. Na realidade, essa menina que é a filha da empregada, ela tem um filho, né? Ela tem uma criança que ela é uma filha, que ela é responsável. Então, não tem uma vida mansa, mas esse é o argumento principal da mãe, porque você tem o um menino de família, digamos, classe média alta, bem de vida, e você tem a filha da empregada. Ele não passa na primeira fase e a filha da empregada passa que a gente pode dizer que seria uma, um resultado meritocrático. A menina estudou mais, foi mais dedicada, mas a mãe fala não, ela também não faz mais nada, né? Ela só estuda. Então ela teve mais tempo do que você para estudar, porque na realidade a mulher fica atraves, atravessado na garganta que a filha da empregada passou, Morta e o filho de dela não, né? Morrendo de inveja. Que é a coisa é bem mais antes do que qualquer teoria de luta de classe, né? Morrendo de inveja. Mas, assim, é, aí ela fala: não, mas tem a segunda fase. É muito mais difícil. Cuidado. Quem sabe ela não passa. Estava ali torcendo para ela não tomara, passar. Tomara. Ai, tomara que ela não passe, tomara que ela não passe. Aí, quando ela não passasse, ela ia abraçar a empregada, ia chorar com ela. E assim caminha a humanidade. <laughs> Linhas Cruzadas volta já já, e no próximo bloco nós vamos falar sobre o lado solar do capitalismo. Estamos de volta com Linhas Cruzadas, hoje falando sobre capitalismo. E nós fomos às ruas perguntar para as pessoas o que elas acham que é o pior e o melhor do capitalismo. Vamos ver o que elas responderam. Eu acho que o melhor do capitalismo é que ele proporciona bastante liberdade. Por outro lado, o pior é que ele exclui e também pode oprimir. O melhor do capitalismo, para mim, é a certa liberdade que esse sistema econômico proporciona que talvez a gente não pudesse ter em outros sistemas é Liberdade. De, de ir e vir, liberdade de compra, liberdade de venda. Também tem o um lado ruim do capitalismo, que é exatamente a desigualdade social. Uns levam muitas vantagens no capitalismo e outros, infelizmente, só têm a perder. Para mim, o melhor do capitalismo são os avanços tecnológicos que a gente tem à disposição hoje em dia. Mas, em detrimento disso, o pior do capitalismo foram as questões humanitárias deixadas de lado para a gente conseguir ter todas as tecnologias disponíveis. Para mim o melhor do capitalismo é a possibilidade de desenvolvimento tecnológico, investimento em ciência, tudo que tudo que o dinheiro pode produzir de coisas boas, né? O pior do capitalismo é que ele gera essa necessidade de consumo, essa necessidade de vencer, de competir. Para mim o melhor do capitalismo é que ele incentiva a inovação. Então, as empresas estão sempre batalhando para conseguir o melhor, para conseguir a coisa de última geração. E o pior do capitalismo, para mim, é a desigualdade social que ele causa. Você tem cada vez um gap maior entre os mais pobres e os mais ricos por causa dessa corrida desenfreada pelo dinheiro. Muito bom. Né? Os que depoimentos que circunscreveram Vários temas, né? inclusive a gente não conhece. Se você pegar a União Soviética, a União Soviética, durante o um tempo, ela conseguiu avançar em alguns setores de ciência. Mas, inclusive, como havia a Guerra Fria, a economia, porque tem uma, tem uma relação entre a atividade econômica, tal como acontece no capitalismo que essa ideia de você se destacar, você empreender, que os chineses sacaram, né? Você, você empreender, você ter seu próprio negócio, poder ser criativo dentro disso, responsável, que gera riqueza. E o socialismo até hoje experimentado na União Soviética e países satélites, o, o, o socialismo, uh, o comunismo mesmo, ele gerou uma inércia de movimento. Porque todo mundo tinha um emprego garantido. Ah, e isso é uma coisa, eu acho que isso é muito interessante, porque é evidente que o capitalismo, como é um sistema gigantesco, e é o melhor sistema que a gente conhece em termos de produção de riqueza, sem dúvida nenhuma até hoje, né? ele parece ter esse vínculo com a liberdade que eles apontaram, que é essa coisa de que a pessoa vai e faz. É claro que não é todo mundo que faz, tem gente que mora embaixo da ponte, é isso mesmo, acontece isso mesmo. O problema, e eu acho que do ponto de vista da liberdade moderna, compreendida como liberdade do indivíduo, uh, o problema é que o sistema comunista, ele aniquilou essa liberdade. E até onde a gente sabe, a história parece dizer que há algum tipo de relação entre atividade livre e empreendedora, em todos os níveis, até sei lá, de você abrir um banco ou, ou, ou você sei lá abrir uma oficina né, de carros, parece estar vinculado à liberdade. Esse, isso é um nó que eu pessoalmente penso que é um dos grandes fracassos do sistema socialista. Ou seja, para você ser criativo, você tem que ter alguma liberdade. Tem que ter e você tem que perceber que você vai viver em alguma medida Uh, na exata proporção do investimento que você fez nisso. Se esforçou, trabalhou, certo? E nos sistemas socialistas, e, eu vi isso em Kibbutz, quando morei em Kibbutz, nos anos 80, uh, como tudo era dividido, então você tinha os vagabundos que não faziam nada, aqueles que trabalhavam mais. Os que trabalhavam mais sustentavam os vagabundos. E no final dividia igual todo mundo. Aí os nossos entrevistados citaram as liberdades individuais como um ponto positivo do capitalismo, esse vínculo entre o capitalismo e o desenvolvimento tecnológico, mas não apareceu, por exemplo, esse caráter progressista do capitalismo, digamos assim, que de alavancou coisas como o movimento feminista né, que também foi uma consequência dessa expansão do mercado de trabalho. O capitalismo ele tem a capacidade de enriquecer e empoderar, Pessoas que a priori não tinham berço, falando no século XIX, até hoje. Né? E ah, fazia parte do sistema imóvel pré-capitalista que as pessoas eram mais ou menos aquilo que elas nasceram. E, e que sempre foi assim, não só na Idade Média. Não tinha mobilidade social. Né? Ah, é claro que você podia ter pessoas que ficavam ricas. E eram ricas e depois perdiam tudo, é claro que isso existia. Mas esse, digamos assim, esse sistema de ascensão social via trabalho, que não funciona para todo mundo, mas funciona para muitos, né? esse sistema, por exemplo, a mãe é empregada doméstica, como no filme, a filha passa no vestibular e daí ela estuda, e daí ela avança, que isso é uma coisa razoavelmente provada, a educação formal melhora a vida materialmente? Isso é uma das poucas coisas que a gente sabe no mundo e na vida. O dinheiro ele tem uma característica que pode horrorizar muita gente, ao mesmo tempo, essa força propulsora. O dinheiro não tem preconceito. Nenhum. A única coisa que você tem que fazer é pagar a fatura do cartão de crédito. Você tem que ser capaz de entregar o que você tem que entregar. E esse é o grande argumento a favor do capitalismo, né? Inclusive para pessoas que não tinham nada e melhoraram de vida. Só que isso às vezes cria um horror, aí ficam uns ricos, que horror, fulano que não tinha nada agora está frequentando o mesmo clube que eu, ai que horror. Bom, dá, tem umas perguntas aqui para você. A primeira que é do Marcelo Barbosa. Você acha que a propriedade privada é realmente a fonte da desigualdade social? Te pergunto, Marcelo Barbosa. Eu não acho que dê para dizer que é a fonte, né? Porque você pode ter um, um, gente. É um exemplo meio extremo, mas você pode ter gente que tenha muito dinheiro hoje em dia. Inclusive a, esses que como é que se chama essa molecada é, é, nômade digital. Né? Que pode trabalhar em qualquer lugar e que não tenha nenhuma propriedade privada e tenha um dinheiro aplicado num monte de coisa. Né? Então, não acho que ela seja a fonte. Ela é uma fonte possível, sem dúvida. Porque uma coisa que o capitalismo tem a partir de um certo nível é que quanto mais você tem, mais fácil você tem mais. A propriedade privada, quando é pensada, por exemplo, em autores como Locke, pai do liberalismo. Uh, ele pensa a propriedade privada no século XVII como o fruto materializado da virtude do trabalho. Então, alguém que trabalha e se esforça deve ter como fruto material do seu esforço a propriedade privada para que ele possa, inclusive, se defender dos outros e do Estado. A propriedade privada é um princípio. Uh, que os americanos têm isso muito claramente inclusive que é assim aqui quem manda sou eu para você poder entrar aqui você precisa de uma autorização do juiz certo que aparece muito em filme né? E que a propriedade privada ela tem esse essa função é claro que um monte de gente não tem Óbvio que não. E aí, nesse caso, o apartamento alugado também tem essa função. né? Você, necessariamente, não precisa ser dono. Mas, do ponto de vista de um cara como Locke, que está alinhado com o início do processo do capitalismo liberal, é muito claro. A propriedade privada é fruto do esforço do trabalho. E se você trabalha e trabalha mais do que os outros, você tem direito a ter mais. Inclusive, a ter propriedade privada. O que é uma coisa nova, porque antes o castelo, sei lá. Passava de 500 anos na mão da família. A própria propriedade privada tem uma outra car característica, que é a seguinte: eu posso comprar de você, será rica 500 anos. Faliu eu, que era pobre e ganhei dinheiro, eu compro de você e passa a ser minha. O capital não tem pátria. Pode. Não. O Marx estava errado e achou que os operários um dia. <laughs> o operário tem só o bairro dele, quase. Pondé, o Matheus Pereira te pergunta, a busca incessante pela felicidade é um dos efeitos colaterais do capitalismo? Acho que sim. Ué, mas no comunismo ninguém busca a felicidade? Então, então primeiro existem concepções distintas de felicidade, né? ah, se você pensar na discussão da felicidade no início do cristianismo não tem nada a ver com isso? Se você pensar na concepção de felicidade na Grécia Antiga, não tem nada a ver com isso. Nem rouba, tá? Então tem concepções diferentes. A felicidade no comunismo, ela era típica do final do século XIX, começo do século XX, que inclusive pegou movimentos fascistas, que era a ideia de uma felicidade em grupo, né? uma felicidade mediada por um partido político, que arrumaria a vida de todo mundo, né? E só que com o passar do tempo, com o arco do tempo, na verdade, a ideia de felicidade foi se despedaçando dos regimes comunistas e que foi uma das coisas que a China sacou. Olha, se a gente não criar um, uma mobilidade num certo nível social que gere consumo, nós vamos para o saco que nem União Soviética foi, né? Agora, no capitalismo essa felicidade compreendida como uma coisa que depende de você, que depende de você responder às demandas do mercado, que depende de você inovar, que depende de você agregar valor a você, e aí você vai realizar todos os seus sonhos individuais, essa, essa ideia de felicidade, que é uma coisa que você pode aprender no workshop. Te dá fórmulas, isso é bem ligado ao capitalismo. Para participar do Linhas Cruzadas, envie a sua pergunta ou seu comentário através das redes sociais da TV Cultura usando a hashtag Linhas Cruzadas. E Linhas Cruzadas volta já já e no próximo bloco, nós que agora falamos sobre o lado solar do capitalismo, vamos falar sobre o lado sombrio do capitalismo. estamos de volta com linhas cruzadas hoje falando sobre capitalismo e Pondé tem aqui um monte de pesquisas recentes de vários lugares do mundo mostrando que os jovens estão cada vez mais críticos ao capitalismo por exemplo tem essa aqui do Institute for Economic Affairs que é o um think tank britânico também conservador feita em 2021 ou seja recente que ele diz o seguinte que os jovens ingleses Perto de 80% dos entrevistados culparam o capitalismo pela crise de moradias na Inglaterra. 75% acham que a questão climática é um problema do capitalismo. E olha só, 67% disseram que gostariam de viver num sistema socialista. É, e não são só os britânicos. Tem várias pesquisas Sei. aqui, aqui ali nos Estados Unidos. No Brasil não tem nenhuma que eu tenha visto. Mas não é uma coisa localizada, Sei. é uma coisa geral no mundo capitalista. Você acha que os jovens sempre tiveram essa propensão a ser contra o establishment? Ou isso é uma coisa nova, essa, esse espírito crítico, esse humor contra o capitalismo? Primeiro que os jovens nunca tiveram nenhuma vocação de ir contra o establishment, isso é uma invenção que Ai, começa verdade. a aparecer no Você... século XIX, XX, aí virou produto, uh, virou marketing de escola, blá, blá, blá. Né? Uh, dito isso, feito esse disclaimer, digamos assim, uh, tem jovens russos nessa pesquisa? Não, só britânicos, uh, essa que eu te li. Talvez jovens da Romênia nessa pesquisa? <laughs> Não. Então, por que estou perguntando isso? Porque, por exemplo, a, a questão do... Primeiro a gente tem que levar em conta que é normal que um jovem que viveu pouco não sabe da missa metade. E os professores nas escolas, nas universidades, são muito responsáveis por isso. Porque eles... o cara assiste uma aula de filosofia e de sociologia, lê meio livro e acha que já entendeu todos os problemas do mundo. Né? Ah, os países comunistas históricos que os jovens têm dificuldade de entender que o socialismo já foi experimentado. E eu não sou nenhum cara que acha que o capitalismo é o ouro do mundo. Eu acho que o mundo nunca prestou e sempre vai ser mais ou menos. Né? Mas, assim, a, a, os países historicamente comunistas, eles foram extremamente poluidores. Né? Até ontem se pressiona, até hoje a China... Por causa disso. Então, esses jovens são completamente enganados, completamente enganados. Agora, é claro que o, o capitalismo ele pode gerar problema de moradia, ele pode gentrificar certos bairros e aí expulsar a população natural para elevar o, o preço, eleva o preço da, das, dos imóveis ali. E esse é um processo, por exemplo, que você pode fazer com que o centro de São Paulo fique bonito. A outra coisa de falar que quer viver num regime socialista, é, no meu ouvido soa mais ou menos como alguém. Ah, não, eu gostaria de, de viver um sistema que fosse uma comunidade cristã, agrícola, que todo mundo dividisse tudo com todo mundo. É só falta de conhecimento do que é o ser humano. Ao mesmo tempo, dizer que quer viver num sistema socialista passa a imagem de que você é uma pessoa legal. Que você não é gananciosa. Apesar de eu pessoalmente não ter nenhuma dúvida que a possibilidade de um regime social em que você não tivesse que trabalhar feito um psicopata, que você pudesse experimentar algum tipo de repouso na sua vida, que isso poderia produzir um... Um, um cotidiano que talvez fosse melhor. Eu temo que as pessoas iam afundar no tédio. Vamos ver agora uma reportagem que mostra como o capitalismo é capaz de comoditizar, como gosto de dizer o Pondé, inclusive os valores. O público na Oscar Freire notou a diferença nas vitrines da rua conhecida pelas marcas de luxo. A gente quis justamente fazer com que as pessoas que têm esse hábito do consumo, né, assim, esse consumo sem, sem pensar, que elas começassem a parar para pensar, será que eu preciso consumir isso? A gente está falando de consumo consciente, a gente quer falar de comércio justo. A nossa margem de lucratividade. Ela, claro, diminui. A gente ganha em cima da venda de cada marca. A gente ganha 30%. Quem produz fica com 70%. É uma margem pequena? É, é bem pequena. Mas assim, a gente está podendo falar sobre comércio justo, porque a gente não está trabalhando com markup. A gente não está colocando em cima do preço de quem faz, achatando quem faz e aumentando esse preço para que o consumidor pague essa conta. Não, a nota fiscal é gerada pelo fornecedor direto ao consumidor, sem bitributação. Hoje elas estão buscando propósito, valores, né? Então, e que valores são esses, né? Então, mas também junto com isso, as, as empresas, e principalmente grandes empresas, grandes grupos e tal, elas perceberam que esse consumidor está mais consciente e exigente. E no meio disso tem muito greenwash, óbvio. Né? Tem muita gente que fala que faz e não faz nada. Esses valores vão além da moda. O consumo encontrou um novo lugar na urgência do mundo. Com certeza estamos atentos às tendências de mercado, principalmente porque a gente nasceu como uma iniciativa de pesquisa e investimento buscando uma tecnologia que fosse capaz de produzir salgadinhos de uma forma mais saudável. O que eu quero dizer com isso é que a nossa técnica permite estourar o milho de pipoca para que ele fique, para que ele fique de um tamanho crocante e pequeno, reproduzindo a experiência de um salgadinho. A pesquisa anônima da Harris Pool para o Google Cloud ouviu cerca de 1.500 CEOs e outros líderes se level em empresas com mais de 500 funcionários. O greenwashing é praticado por 58% dos CEOs entrevistados. Insumos é, com procedência, isso tudo custa mais caro. É óbvio. A gente está tentando apresentar para o mercado uma alternativa num primeiro momento o nosso produto ele tem um valor agregado alto né justamente por conta da escala a gente ainda é muito pequeno a minha camisetinha custou super baratinho alguém está pagando essa conta ai eu destino não sei quanto para a Amazônia será que vai mesmo eu acho que hoje todo mundo está ciente do impacto ambiental que a gente está gerando na natureza né Sim. seja social seja econômico seja ambiental será que a cadeia produtiva é respeitada? Será que é uma empresa ética? Ou ela está usando isso só para né, surfar nessa onda do consumidor consciente? Eu acho que o que eu gostaria de ver mais gente fazendo é o que a gente está tentando fazer aqui. Nós não somos especialistas, mas a gente está tentando aprender. Eu sempre acho muito fofo. Capitalismo com consciência social. Eu sempre acho uma ideia muito fofa. Né? Contei ironia, né? Hashtag ironia. Hoje a gente tem que avisar isso. né? Porque o capitalismo é um sistema que se, se ergueu e se mantém de pé pela sua capacidade de selvageria. É assim que ele funciona. A ideia de você criar um espaço onde quem produz ganha mais. E é mais bem remunerado, e você resolve questões fiscais, e não sei o quê, é, é claro que isso é o nicho. Eu entendo que toda essa discussão, principalmente em países como o Brasil. Né? Na Europa a discussão é um pouco diferente. Nos Estados Unidos também é mais parecido com o Brasil. Eu entendo que todo esse nicho é coisa de rico, certo? Imagine a maior parte da população do mundo, se você tirar. Matriz fóssil. O que vai acontecer? Outro dia um jovem em Montana, se não me engano, que é processar um estado americano, que é processar o estado porque usa matriz fóssil. Como você vai tirar combustível de matriz fóssil do mundo agora? O mundo acaba. E esses meninos não sabem disso. Então eu tenho a impressão que ah, isso é um caso clássico, né? Assim como Greenwashing, você Uh, lavar dinheiro uh, uh, fingindo que você está de alguma forma investindo em carbono, em, em, em combate à poluição, a desbatamento. Que né? é algo que a entrevistada critica. Que ela critica e deixa muito claro que ela tem consciência disso. Greenwashing poderia ser traduzido como hipocrisia ambiental? É, pode, mas é, não tem o não é não é não sexy digo... como greenwashing. Né? Mas é isso mesmo, é isso mesmo. É você lavar a imagem da empresa, do ponto de vista do branding, fingindo que é verde, que é, se preocupa com o verde. E aí o caso das pipocas também, quer fazer uma pipoca chique, cara, natural. Eu lembro, durante muitos anos, tinha uma, uma feira orgânica no, pra, no Parque da Água Branca, sábado de manhã, que era uma feira que era todo mundo descolado da Zona Oeste, de São Paulo. Cara, como um diabo! Cheio de gente querendo salvar o planeta. Tinha excelentes produtos, mas tudo muito caro. Então, não é à toa que é nosso cafreiro. Agora nós vamos para o nosso jogo rápido. Bom, Dé, vou fazer a mesma pergunta que a gente fez para os nossos entrevistados para você. Qual que é, na sua opinião e para você, o melhor e o pior do capitalismo? Olha, eu acho que o melhor do capitalismo é a possibilidade que ele tem de, de fato melhorar a condição material de vida de algumas pessoas estudam, que trabalham, e isso de fato, para um monte de gente que não teria nenhuma opção, melhora em algum nível a condição de vida, indu indubitavelmente. A mobilidade social de que você falou. O que a gente falou. falava antes da mobilidade social. Agora, o que eu acho pior do capitalismo é o fato dele ter transformado tudo em produto, então tudo é comércio, tudo é marketing, então todo mundo mente o tempo inteiro. No capitalismo, no regime de vendas que a gente vive, você está se vendendo nas redes sociais, todo mundo mente. Você não consegue acreditar, de repente, no médico, no dentista, no advogado, no professor, na, na coordenadora de escola. Está todo mundo vendendo isso. É se, vendendo. Eu, se vendendo. Thaís, em qual regime econômico você gostaria de viver? Dos que a gente conhece, sem dúvida, o capitalismo, Pondé. Não diga. Oh! Não, na verdade, na verdade, eu gostaria de ter uma terceira via, né? Mas a gente sabe que não existe esse negócio de terceira via, pelo menos por enquanto. E daí os países socialistas ou, ou comunistas que eu conheci não me trairiam nem um pouco, não me seduziram nem um pouco. Pondé, quanto tempo você acha que vai durar a lua de mel entre a. A esquerda dita progressista e o capital, como a gente viu agora nessa reportagem. Então, vai durar uh, na exata proporção que o capitalismo conseguir continuar a crescer fingindo que tem consciência social. Quer dizer, é, é, o capitalismo precisa ter espaços onde ele não finja que tem consciência social para ele conseguir fingir nos lugares de ricos, entende? Então, ele tem que ter. Tem que ter muito lucro, muito resultado, avançar ah, nos lucros e tudo mais para conseguir manter esse marketing do capitalismo consciente. Por exemplo, quanto tempo ele vai conseguir manter a esquerda americana existindo e a Europa ocidental existindo do jeito que existe? Se ele não conseguir produzir dinheiro no resto, onde ele pode ser selvagem, que nem no Brasil, isso tudo quebra. Thaís, você acredita no mundo melhor graças ao mercado? Então, isso é uma continuação do que a gente está falando. A gente está falando do mundo melhor como retórica, como... não é? Sim. Então, eu acho que nesse sentido, se alguém ajuda alguém, eu acho que é mais o contrário. Né? Esse discurso do capitalismo do bem é que tem de ajudar o mercado e não o mercado que vai ajudar esse discurso do bem. Linhas Cruzadas volta já já e no próximo bloco nós vamos discutir será que o capitalismo um dia vai acabar? Estamos de volta com Linhas Cruzadas hoje falando sobre capitalismo. E o sociólogo alemão Wolfgang Strecker compara o capitalismo do século XXI, o que nós estamos vivendo, com o período que marca o fim, a decadência do Império Romano. Por que, que ele faz isso, Pondé? E, e você concorda com essa visão? Eu acho que é uma das melhores metáforas que eu já vi para descrever essa situação. Porque ela, ela implica em alguns elementos. Primeiro, ela implica no lento processo que foi a decadência do Império Romano do Ocidente. Está falando desse Império Romano. De Roma, de fato. Um lento processo. Processo esse que quem estava passando por ele não tinha clareza e percepção do que estava acontecendo apesar de que as instituições estavam erodindo se desgastando e ao mesmo tempo o que ele está dizendo aqui que é uma característica do marxista uh, sem utopia como se fala é que uh, o capitalismo ele pode entrar em degeneração sem que exista nenhum outro sistema econômico para ficar no lugar a comparação que ele faz com a queda do Império Romano é justamente que a queda do Império Romano, se a gente olhar historicamente, o que aconteceu? As estruturas do Império Romano foram sendo paulatinamente tomadas pela Igreja Católica, só que de um Império Romano decadente. Então, o que acontece com a Europa? Não tem estrada, tem mais violência entre bandos, o Império da Lei, como se fala, foi se desmanchando, a organização do Império. Né? foi se desmanchando, mas o que aconteceu depois foi o quê? Foi a fragmentação medieval. Então eu acho a metáfora do Streck muito interessante porque ela mostra uma perspectiva de falta de consciência do que está acontecendo, mas uma piora crescente da qualidade de vida, uma piora crescente da qualidade institucional, né? Se você pensar, por exemplo, na discussão da regulação da mídia, que a gente já teve aqui, da mídia, não, das redes sociais, da mídia, a mídia digital, é é todo mundo meio em pânico com isso, inclusive porque isso pode criar uma erosão gigantesca de credibilidade institucional. E mídia social é capitalismo na sua forma mais selvagem nas sociedades ricas. Nós conversamos com o presidente do PSOL o Juliano Medeiros, para saber qual é a opinião dele sobre o capitalismo. Será que ele vai acabar? E se vai acabar, o que, que vai ficar no lugar dele? O capitalismo, assim como todas as formas de organização da vida social que o precederam, também um dia vai chegar ao fim. Aliás, essa é uma das primeiras lições que a gente tem no curso de história. Entender que o capitalismo é histórico, ele é parte, ele é produto de processos econômicos, políticos, sociais que se desenvolveram ao longo do tempo e que deram origem à sociedade como nós conhecemos e como outras formas de organização da vida social foram superadas para que o capitalismo se impusesse um dia também ele vai ser superado a questão é o que virá no seu lugar tem um autor que eu gosto muito que é o Mark Fisher autor desse livro aqui Realismo Capitalista que coloca uma questão inquietante e muito pertinente por que, que as pessoas têm mais facilidade de imaginarem o fim do mundo do que o fim do capitalismo? Isso está presente principalmente na produção cinematográfica de Hollywood, com as dezenas de filmes que imaginam possíveis formas do mundo ser extinto. Mas muito pouca gente imagina ou produz reflexões sobre que mundo nós poderíamos ter depois do capitalismo. Nós podemos ter uma outra forma de organização da vida social, mais justa, mais equilibrada. E nós podemos ter também, como produto da degeneração social, econômica e política gerada pelo capitalismo, uma catástrofe que leva a humanidade ao fim. Essa é a previsão mais sombria, talvez, envolvendo o capitalismo: que ele, pela sua dinâmica autofágica, teria o potencial de levar a humanidade à destruição, seja pelo uso irresponsável dos seus recursos naturais, seja pela dinâmica da competição capitalista que leva o mundo a guerras, a conflitos de forma uh, intermitente. Então fica aqui a reflexão: por que não imaginar também possibilidades para a superação do capitalismo, para colocar no lugar um modo de organização da vida social mais justo? É muito interessante isso que ele fala que o cinema e todo mundo imagina o fim do mundo, mas não consegue imaginar como seria o fim do capitalismo. Eu tendo mais, quer dizer, a posição do Wolfgang Strecke não é necessariamente uma posição apocalíptica, como se fala, né? de que nós vamos para o saco. Né? O mundo não acabou quando acabou o Império Romano. Eu acho que a gente vai viver isso. Não dá para dizer o que vem depois. É claro que aconteceu uma desorganização, né? uma desorientação, uma violência que não era organizada como o Império Romano. Que é sempre o que o Estado faz, organizar a violência. Então, quando ele fala que uh, tudo é histórico, é tudo histórico mesmo. E tudo que é histórico acaba. E aí a minha diferença uh, em relação ao que ele pensa, eu me identifico mais com a linha do Streck de entender. Uh, que o final do capitalismo como um sistema robusto de organização social não implica que o capital vai acabar, que vão acabar empresas e muita gente rica, e não implica tampouco, pouco que a humanidade daí passe para um estado, aí vem a utopia marxista. Que a humanidade por isso ela passe para um estado que seja melhor, mais justo, mais igual, porque isso implica a ideia justamente de que uma praxis transforme a natureza humana. Né? E, nesse sentido, digamos assim, eu sou mais grego. Eu não acredito que essa natureza humana seja mutável. Primeiro, acredito que ela existe. Dadas certas condições, ela se repete né? cobiça, inveja. Egoísmo, generosidade, às vezes. Não estou dizendo que é o tempo inteiro, essas coisas ruins, digamos assim. Mas ah, eu acho que a degeneração do capitalismo provavelmente vai gerar uma sociedade mais instável, menos institucionalizada, que as pessoas não vão conseguir viver além de resolver problemas o tempo inteiro, né? E eu acho que uh, as pessoas vão cada vez tomar mais remédio para aumentar a performance, vão ser viciados em remédios para aumentar a performance. Então eu vejo vão ser escravas do network o tempo inteiro. Pois é, Pondé, Você mesmo já disse que o capitalismo é o regime econômico baseado na ganância. Então, na verdade, ele só reflete uma característica que é humana e que não vai deixar de, de, de se fazer presente. Portanto, o que, que adianta sair de si no capitalismo se a ganância, por exemplo, continua? E se a ganância continua, como é que isso garante que o, a próxima etapa será mais justa, mais bela, mais é igualitária? por isso que eu não creio numa, nessa etapa utópica, né? Assim como os regimes socialistas. Que existiram, mesmo antes de ter degenerado, não criou novo homem, nova mulher, coisa nenhuma. Não criou novo homem, nova mulher, sem inveja, sem ganância. Agora, a questão não é por que a gente deve trocar o capitalismo para outro sistema. A questão em jogo é em que medida o capitalismo perde fôlego como organizador da sociedade. Isso é outra coisa. Não é dizer, vamos trocar. O capitalismo, ninguém consegue fazer isso. Mas em que medida a associação entre capitalismo e organização social e mecanismo de expectativa, de esperança e de fé no processo, isso vai se desgastando. A vida vai se tornando mais violenta, mais desorganizada. É isso que está em jogo. E não a gente trocar o sistema por outro. É não ter nenhuma opção, mas isso acontecer. Vamos assistir agora uma cena do stand up do comediante Chris Rock, Indignação Seletiva é o nome do stand up. Nessa cena que a gente vai ver, ele satiriza o capitalismo do bem. I'm in the mall other day went by that store uh, what's this thing uh, Lululemon. Lulu Lemon? Lulu Lemon walk by and in the window of every Lulu Lemon there's a sign that says we don't support racism, sexism, discrimination or hate. And I'm like, who gives a fuck? <laughs> you're just selling yoga pants. <laughs> I don't need your yoga pants politics. Tell me how you work on ball sweat. What <laughs> the fuck you talking about, man? Fucking Lululemon. We don't support racism, sexism, discrimination or hate they sell $100 yoga pants $100 yoga pants they hate somebody <laughs> they hate the poor <laughs> $100 yoga pants oh no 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 correction they don't sell $100 yoga pants they sell $100 non-racist yoga pants <laughs> I, think I speak for the entire audience tonight when I say most people in this crowd would prefer a pair of $20 racist yoga pants. <laughs> it's right, like yoga pants that whistle nigga as you walk. <laughs> Nigger, nigga? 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 Ele está falando, então, de uma loja, que o nome já é muito fofo, né? e que tem na porta, como a gente viu no doc, no mini-doc da Oscar Freire, e ele fala, somos contra o sexismo, contra o racismo, contra não sei o quê, e ele fala, mas o que, que eu tenho a ver com isso? Eu quero é comprar uma calça de yoga, né? e... É... Na, na evolução da, do, do que ele está falando, o que ele está dizendo é o seguinte: os caras cobram 100 dólares por uma calça de yoga. Né? E, e ele pergunta: bom, será que tirasse tudo isso que eles são contra, não sairia 20? Né? E por que ele está fazendo essa pergunta? Ele está fazendo essa pergunta porque quem está vendendo essa calça de yoga e está cobrando 100 dólares pela calça sabe. Que os idiotas todos que vão comprar e pagar por essa calça de yoga 100 dólares, quando ela podia custar 20 dólares, estão comprando porque o marketing da loja colocou essa placa. Certo? É disso que ele está falando. É Então, é uma indignação seletiva mesmo. Porque você fica indignado contra tudo que está sendo falado ali, que é tudo lindo. É por isso que você vai dizer: não, eu sou a favor do racismo. Não é disso que ele está falando. Não, eu sou a favor do sexismo. Não é disso que ele está falando. Ele está falando como toda essa discussão funciona para a loja como um modo dela nichar um bando de gente, muita gente jovem inclusive, idiota, que não percebe que essa historinha de, de combater tudo aumenta o preço porque o besta compra. Portanto, você aprende mais sobre o mundo atual vendo o stand-up do Chris Rock do que você ouvindo um monte de discurso de gente que se banca de legal. Linhas Cruzadas fica por aqui, mas na semana que vem a gente está de volta.